Casa, sobre rodas. There's nothing like Friday afternoon, loading up the trailer and heading out for a weekend trip to the mountains or the lake or whatever, compacting everything down to, you know, one little small trailer. Can we take and like just clamp that on with a pair of vice grips or something and grind it where it's, you know, if you're not looking at it? Better cleaner. That was great. Okay, let's move on to the other side. Craig Dorsey e seu pessoal atendem a uma clientela cada vez maior ao restaurar trailers vintage, máquinas do tempo para aventureiros que querem reviver a época do seu apogeu nas estradas. Pull it on out, pull it on out. What a mess. We come into trailers in all different degrees of deterioration. Sometimes we find trailers that have been stored in barns for 50 years and they're just pristine condition. They just need a little sprucing up. Other times we find trailers that have been used as chicken coops. You know, they're a beautiful trailer, but they need a lot of work and we have to take them all the way down to the bare bones and completely restore them from the ground up. Os resultados podem levar a lugares muito além dos acampamentos típicos. It's like a time machine, you know, and that's what I think. You can go back in time, you just walk in and you've gone back in time. What are we? We're not trailer trash, we're historians, preservationists. Yeah, there you go. O que eles preservam começou em 1908. Foi o ano em que os americanos começaram a levar seus novos Fords modelo T para fora da cidade. Mas viajar a 24 km por hora e voltar para casa no mesmo dia era impossível. Daí surgiu a tradição familiar do carro acampamento. Entre os mais ávidos campistas de carros havia um grupo notável: Harvey Firestone, Thomas Edison e Henry Ford. Ford chopping wood for the fire. Everyone's made equal. Everyone is sort of pitching in a way that we wouldn't expect of these great champions of the industrial age. Na comitiva deles estavam os moderníssimos veículos recreativos, os primeiros VR. Now their idea of camping was to bring your servants along. They actually had a Model T that had set up, it just carried china and silverware. That's all it carried. They also had another Model T that had a generator and a refrigerator on it, and the generator would run the whole time so they could have fresh ice cubes for their iced tea and lemonade when they were camping. Mas nem todo mundo podia dar-se a esses luxos. A maioria dos viajantes no começo do século XX montava suas casas em seus Fords T, deixando-os prontos para acampar. A coleção de trailers antigos do historiador David Woodworth mostra quão simples e inovadores eram os primeiros trailers. Well, in 1916, everybody was making adaptations for Model Ts, and this was a telescope apartment. This was made in San Francisco, California. Slide out. This one has a triple slide out. You unlock the latch. This is our kitchen area. You open up the workbench, and you have all your canned goods and your kitchen equipment, and a nice work area to work on. And then we slide out our clothes closet, which has a series of drawers in here where you can carry all your blankets for bedding and all of your camping equipment that you need. Inteiramente feito de madeira e estanho, o apartamento telescópio de 1916 era assim chamado porque seu dormitório se formava quando os lados projetavam-se para fora como um telescópio. Muito chique.
This was state-of-the-art camping, 1916. Nessa época em que a maioria das pessoas vivia e morria a não mais de 80 quilômetros de onde nascera, o carro acampamento oferecia o equivalente a uma jornada ao Velho Oeste. Ele também criou um mercado para veículos que oferecessem espaço e comodidade na estrada. Em 1916, este modelo foi introduzido por um fabricante inesperado, Anheuser-Busch. A cervejaria esperava faturar com a popularidade crescente do carro acampamento e funcionar durante a lei seca. This is a 1921 Lampstead camp car. The beds drop down, and then you slide over this compartment here, slide over the front seat. You have to take out the back of the passenger seat, and you actually have a double bed. Now this double bed will fit on both sides. O Lampstead trazia uma novidade para a indústria, uma torneira instalada do lado do veículo. And then you just snap the tent down on all sides. O desenho do Lampstead, com seus beliches dobráveis, foi feito sob medida para o chassi do Ford modelo T. Mas uma família de 4 ou 5 campistas em visita ao Parque Nacional ainda preferia dormir em barracas por serem espaçosas. O problema era que tendas sempre foram difíceis de armar. No verão de 1928, Arthur Sherman, cientista e homem de negócios de Detroit, comprou um suntuoso trailer-tenda à prova d'água e foi acampar com a família em Michigan. Well, when he got up there and set up this trailer, he and Mrs. Sherman encountered rain, and the instructions were wet, Mrs. Sherman was wet, and all the little Shermans. Um cinejornal feito após o desastre relata a frustração de Sherman. The man said it would take 10 minutes to set up this tent, but it looks more like 10 hours. Well, Art, you should know it. These newfangled contraptions never work. Well, if it doesn't work, I bet I can build one that does. Exausto dessa aprovação, Arthur Sherman jurou mudar o modo com que os americanos viajavam e viviam em Casa sobre rodas. Estamos apresentando... Ela foi anunciada nos anos 30 e 40 como um novo modo de vida que mudará nossa moral, arquitetura e indústria. A era espacial? Não. A viagem de trailer. E sua evolução apenas começava. The first travel trailers, or camping trailers, if you will, were not much different than a covered wagon, except maybe they had 2 wheels. You know, little tent trailers that you could take out, and you have some basic pots and pans and some canned goods, and that was about it. A evolução do trailer teve seu grande impulso com o inventor de Michigan, Arthur Sherman, em 1928. Depois de sua luta para armar um trailer-tenda, ele concluiu que sua missão na Terra seria fazer um que funcionasse. He went back to Detroit and he built a trailer, 9 feet long, 6 feet wide, and bent metal over it, stretched canvas over it, but you didn't need to set it up in the rain, and called it the covered wagon. This is a 1929 covered wagon, the first year of production for what became the largest camping company in the country. Com 2,74 metros por 1,82 metros, ainda não havia lugar para ficar em pé. Por isso, Sherman projetou sua carroça coberta com um piso removível. Uma vez no local, o chão era preso ao trailer com painéis de lona. This isn't the roomiest trailer that was ever made. You can only walk back and forth about 3 feet. The most innovative feature about this trailer was you really don't need to set it up. It travels all set up, so when you reach your campsite, whether it's raining or not, you're ready to go. Em 1930, Sherman construiu uma versão em madeira da sua carroça coberta.
Quando uns desconhecidos quiseram comprá-la, ele contratou um carpinteiro, construiu mais e vendeu-as com lucro. Por $395, qualquer um podia percorrer as estradas em uma caixa de madeira com interior felpudo. A ideia pegou e em 1936, a empresa de carroças cobertas de Sherman produziu e vendeu cerca de 10 mil trailers. Um ano depois, havia umas 400 empresas de trailers em funcionamento, desovando 100 mil trailers nas estradas por ano. Alguns trailers eram feitos para os endinheirados. Iates terrestres como o Aerocar dos Curtis eram equipados com telefone para que o passageiro desse instruções ao motorista. How about going a little faster up there, about 20 miles faster an hour? Down here somewhere, you know, the electric outlet on these old ones is always in a different place. Yeah. I think it's right here. See if that one will fit. It's got a pretty small head on it. We put power to the trailer, so hopefully the lights will go on, and it looks like they have. Até o fabricante de carros de luxo Pierce Arrow entrou nesse mercado esperando faturar com a trailer mania. You know, we're inside this beautiful 1937 Pierce Arrow trailer, and you know, if you look around, you can see how incredible this thing is. You know, here's the stove for this beautiful little trailer. It is very typical of the period. It's a gas stove. Here's the little fuel cell for it, or the fuel canister. Just fits right in there. And like a typical camping stove, you would fill it up, pump it, light it, and use it. The best part about this trailer and other trailers like this of the 30s is the bathroom. It's got this incredible little sink with the same type of pump system handle and this wonderful early toilet. And when you're ready to flush the toilet, you simply remove the bucket. Com quase todos os confortos do lar sobre rodas, os trailers de viagem atraíam milhares de compradores na época da Depressão. Trailers faziam as pessoas livres para viajar, bem como livres das contas de hotel, de aluguel e de imposto predial. 15 mil estacionamentos para trailer pontilharam os Estados Unidos em 1936, oferecendo aos visitantes eletricidade e água de graça. Surgiu uma associação de traileritas que chamavam a si mesmos os turistas enlatados. Seu destino favorito era a Flórida, outrora reduto de férias dos ricos, agora aberto a todos. They got their name not because of their trailers being tin cans, but predominantly because of the food they were eating out of cans. Refrigeration was not very good, and the whole world ate out of tin cans. But as opposed to people who would be eating in fine restaurants with chefs preparing their meals, these people were eating canned goods. Os primeiros enlatados eram considerados turistas indesejáveis que pouco ajudavam a economia local. At first, people didn't respect the people coming down to Florida, and they said, these guys are coming down here with one $10 bill or one shirt, and don't change either one until they come home. Os estacionamentos para trailers também inspiravam negócios. Duas cabeleireiras abriram um salão de beleza móvel, o Domo de Prata. Elas aproveitavam a eletricidade e água gratuitas nas suas viagens ao levar beleza para clientes itinerantes. No clímax da Grande Depressão, 500 mil americanos viviam em trailers. Tantos eram os trailers de viagem que o famoso economista Roger Barbson previu que em 20 anos, mais da metade da população dos Estados Unidos viveria em trailers. A previsão não se concretizou, mas estimulou alguns inventores renegados, homens que enxergavam o futuro além do simples e antiquado carro-casa e começaram a inovar. This is a 1937 Hunt house car.
has a V8 engine, 85 horsepower, and will travel 55 miles an hour on a good day. It weighs about 5,200 pounds. It's all made of metal, and it's very, very heavy. A little impractical to change the front tire, but it does get your attention. O autopropulsado Hunt House Car é dos 2 únicos existentes. Foi ideia de J. Roy Hunt, cameraman de Hollywood que construiu o lar motorizado em forma de ovo para estar em lugar confortável enquanto filmasse externas. Comparado aos outros trailers, o Hunt parecia ter chegado de outro planeta. I think when people first saw the Hunt House car, most of the reaction is, what is it? And they could not imagine that this is something that you can live in and travel in and have all the conveniences of home. Power step. Modern icebox. Electric shaver. It cuts your beard by vibrating. Open up the clothes closet and it reveals the complete bathroom with a shower. Shower head, sink for brushing teeth, and a toilet. Como a maioria dos trailers anteriores, o Hunt ainda dependia da água e energia dos acampamentos. E mesmo sem ser produzido em grande escala, tinha o formato do que viria a seguir. Quando voltarmos, a bala de prata, Casa sobre rodas que deu a volta ao mundo. Voltamos a apresentar a Máquina do Tempo. This is a 1949 glider, Model 10. It's the only one of these I've ever seen. Para muitos dos aficionados de hoje, os modelos clássicos dos anos 40 e 50 são o sonho dos amantes de trailers. Esta é a última restauração de Craig Dorsey. The exterior of this took about 45 days, and I was with a couple guys. It was just a mess. Been painted with house paint and a broom. It had sand and everything else in the paint. Limpo e pronto para partir, o Glider 49 vai para rally de trailers vintage no sul da Califórnia. Okay, let's see. We got the lantern, the stove, the cooler, thermos, chairs, cord, hose. Yeah, I think that about does it. We got all the food already, and we're ready to head out and go camping. They have electric jacks to do this by themselves now, but there's nothing like cranking it yourself. Embora Dorsey esteja rebocando da mesma marca, vários entusiastas vieram homenageá-la. Well, it's a 31-foot Airstream Sovereign, and it's a family heirloom. If this had wings, it would certainly fly. This is my 1967 Airstream Safari. You get it this shiny by several hundred hours of labor. Well, this is a 1964 Bambi 2. Do diminuto Bambi ao enorme Sovereign e ao clássico, esses são a marca mais conhecida de casa sobre rodas que já existiu. Os trailers Airstream, as balas de prata, são inesquecíveis. Os modelos vintage são cobiçados por colecionadores e os novos são imediatamente vendidos. Airstream represents the ultimate expression of freedom in the American culture. It's the freedom to leave the everyday mundane lifestyle and travel throughout the world.
Mark Peterson está no seu 5º Airstream. Seu Bambi 64 armazena eletricidade em baterias de 12 volts que fazem funcionar uma máquina de café expresso na estrada. So right here we just hook up our water and our power, and they connect back over here to the trailer, and water just hooks up right into here, and then the cord we just plug into the 110, and that switches automatically over from the 12 volts. Porém, os Airstreams foram mais do que risos e lazer. Esses trailers prateados desempenharam um papel em eventos memoráveis da história. Um modelo do governo estava a postos como escritório para o presidente Kennedy quando ele assistiu a testes de armas no campo de mísseis White Sands em 1962. Depois, em 1969, um Airstream alojou os astronautas Armstrong, Collins e Aldrich em quarentena após o retorno da nave espacial Apollo 11 da primeira viagem à Lua. Mas a lenda começou a formar-se 30 anos antes, uma lenda inspirada por aviões. Era a ideia do designer de aviões William Hawley Bowles, figura-chave por trás do Spirit of St. Louis de Charles Lindbergh. Enquanto coordenava testes de voo no deserto da Califórnia, Bowles precisou de um abrigo móvel que o protegesse dos elementos. Isso o inspirou a projetar seu primeiro trailer, o Road Chief. It was using aircraft design, technology, and materials. They were wrapped with beryllium, which was an aircraft aluminum, riveted together with aircraft rivets, and wrapped over an aluminum tubular frame. Nobody else was doing this. O resultado foi um trailer rígido, leve e fácil de rebocar. Bowles fez 4 modelos, incluindo um casulo de alumínio em que cabiam 2 pessoas, o Papus. Mas os críticos acharam que a porta estava mal localizada logo acima do cabo de reboque. A entrada fazia o interior parecer um corredor. E com um preço inicial de $1.000, o dobro do preço de um Ford V8 durante a Depressão, o Bowles vendeu pouco. Quando a firma faliu em 1935, Wally Bryan, um dos vendedores, comprou-a. Ele a rebatizou Airstream e seu esforço inicial ficou assim. This is the 1936 Airstream Clipper, one of the rarest trailers out there and the most sought after. There's only a few of these that exist, maybe a half dozen or so. And this is the trailer that Wally Byam designed from the mold of the Bolus Road Chief when he took over all the parts and the tooling and came up with this trailer in '36. Neste rally, 2 das mais notáveis espécies de casas sobre rodas foram reunidas para nossas câmeras. We usually just get to compare them in photographs, but this is a really rare and unique opportunity. Here we have a Bolus Road Chief, the inspiration and predecessor to the first production line Airstream Clipper, 1936. The design is absolutely similar, except for Airstream and Wally Byam moved the door to the side, which really changed the flow of how you use it. Back at the back has a nice little settee area, folds down and makes a bed. It has a mid-kitchen and a little dinette up at the front. Os modelos de Airstream seguintes incluiriam geladeiras, bombas d'água, privadas químicas, aquecedores e fogões de propano. Wally Byam tinha o produto, agora precisava fazer propaganda dele. A fim de demonstrar a leveza do Airstream, ele convidou em 1947 o ciclista francês Latourneau para puxar o trailer com sua bicicleta. Depois, em 1955, Byam embarcou na sua mais audaciosa promoção. Uma série de viagens de trailer como ninguém jamais tentara. As caravanas Wally Byam. Uma delas levou Byam e sua comitiva ao redor do mundo, pela Europa e Ásia.
Outra levou-os a uma jornada de 7 meses por 20.800 quilômetros de deserto, floresta e selva, da África do Sul até o Egito. The trips were almost really a throwback to early pioneering history in America. I mean, they were still pulling themselves out of mud, building bridges to get across places. And then, of course, you have the exotic lifestyle of the natives that Americans had never really seen. Many folks, especially in Africa, thought they were from outer space. Nobody had seen people traveling like this. Who could imagine these little silver jelly beans coming around, people living in them? What an exotic lifestyle. He made his mark. Claro que a exibição de Bayern deu lucro. Das 300 empresas de trailers em 1936, a Airstream foi uma das únicas sobreviventes. Na fábrica da Airstream em Jackson Center, Ohio, as balas de prata ainda são feitas do modo antigo. This is where it all begins. This is where we start to assemble the sidewalls and the roof structure that eventually will make the silver cocoon known as the Airstream travel trailer. Storage compartment. The riveters will take these pieces and assemble it into a finished shell in approximately an hour. On 34 units, we approximately put in anywhere from 600 to 700 rivets. This line is where the shells are actually starting to take shape and become rolling trailers. This is the insulation process. We use a fiberglass bed insulation, and that'll allow us to withstand the temperature extremes, both hot and cold. And eventually it'll go in the water check booth where everything is checked for water tightness. Como cada um dos muitos rebites pode causar vazamento de água, os trailers são individualmente golpeados com vendavais simulados para testar-lhes a impermeabilidade. E quando roda, a silhueta prateada ainda é um ícone americano. Quando voltarmos, os trailers vão à guerra e à lua de mel com Daisy e Lucy. Apresentar a máquina do tempo. The lifestyle of the trailerites varies. Everybody's different, all walks of life. People in the film industry, lawyers, doctors, blue-collar workers, everybody's attracted to these things. A lot of people never even heard of a vintage trailer, didn't know what they were, and after they saw one, they had to have one, and now they're on their third. This is a 1948 Westcraft, made in Los Angeles. It's got the original icebox, it's got the stove, it's got an oven, heater, just basic amenities. What about a bathroom? No bathroom. It's a unique looking trailer. Raridades como o Westcraft 48 são uma espécie peculiar. Estavam entre os primeiros trailers feitos após a Segunda Guerra Mundial, época que ameaçou os trailers de extinção. The war had a tremendous effect on the trailer industry. We had rationing of tires, gasoline, and so the idea of using your trailer for vacationing, you simply couldn't find the means to do that. And the industry was very concerned because it was threatened with simply disappearing. Ao invés de extinguir-se, os trailers sobreviveram como parte do esforço de guerra. Com os Estados Unidos envolvidos na produção bélica, o governo encomendou 35 mil trailers para alojar os trabalhadores da guerra. Centros de amparo à produção, como Mobile, Alabama, abriu estacionamentos de trailers para acomodar trabalhadores e suas famílias em busca de empregos no estaleiro naval. Em Ypsilanti, Michigan, a população duplicou após o Departamento de Guerra abrir ali a usina de bombardeiros Willow Run, em 1941. Mais da metade dos seus 40 mil operários vivia em trailers. A maioria vivia em uma caixa de 5,5 metros por 2,5 metros, chamada o Trailer Comitê. Os 2 quartos eram feitos de papelão e não tinham água corrente. Seus moradores partilhavam lavanderia e banheiros.
Alguns afortunados foram alojados em um inovador e mais confortável conjunto de quartos rolantes chamado Casa Went down the road was about 8 feet wide and 18 to 22 feet long, depending on the model that you had. And when you got it to the side, these sides unfolded, the floor came down, the top popped up, and you tripled the size virtually of that home. It had a kitchen with a sink, it had a toilet, it had a shower. So this was pretty luxurious wartime living. Ideias como essa faziam do trailer uma alternativa prática à vida em casas tradicionais. This trailer's not a particularly sexy trailer on the outside. It's pretty... I think it looks like a bread box. Yeah, it looks like a bread box. A big bread box. At the end of the war, there was this huge boom in demand, and part of it was that no one was building housing during the war for obvious reasons. So you had not only a demand for housing, but particularly for mobile housing. Most of the people who were buying house trailers at that time were either military with families, or they were skilled construction workers. Trailers permitiam que os veteranos, ao retornar, adquirissem lares rapidamente e iniciassem famílias, mesmo sendo estudantes. Pedreiros usavam trailers na sua busca por emprego em qualquer lugar do país. Em 1952, a revista Newsweek afirmou que a sexta maior cidade dos Estados Unidos estava sobre rodas. O retorno da paz trouxe também um fim ao racionamento de gás, pneus e metal. Um excedente de material de aviões estimulou fabricantes a produzirem trailers cada vez maiores. De Sarasota, Flórida, a Palm Springs, Califórnia, começou a corrida para ter a maior e mais elaborada casa sobre rodas na estrada. A tendência inspirou a MGM a produzir em 1954 a comédia Lua de Mel Agitada, estrelando Lucille Ball e Desi Arnaz como os recém-casados que compram um trailer. Lucy and Desi go for a trial spin. Para promover o filme, Lucy e Desi rebocaram seu gigantesco Newmont de 12,5 metros pelas ruas de Nova York e para dentro dos livros de recordes. Foi o maior trailer que já visitou o Times Square. This is a 1954 Hanson Love Bug. Nem todas as casas sobre rodas dos anos 50 eram colossais. Para viagens rápidas, muitos campistas da era Ozzy e Harriet preferiam trailers simples e menores. O formato peculiar deles granjeou-lhes o apelido de presuntos enlatados. Colecionadores preferem os feitos pela Shasta. The Shasta was pretty much the epitome of the Can-Am look. In fact, they look like they left the little winder on the back with their little wings coming off. Hoje, trailers dos anos 40 e 50 estão sendo reconstruídos para uma geração de turistas enlatados do século 21. This is a 1956 Silver Streak Rocket, 28-foot trailer, stripped down to the bare bones. We're putting in all the new modern amenities of you'd find in a new travel trailer, but keeping it aesthetically vintage. You know, we have more drawer and closet space in our trailers than we did in our old apartments. You know, Joan, I think trailers are wonderful. They certainly think of everything. As you can see, we've got a lot of wiring going into here. We've got full 110 systems. I think we have about 6 circuits in this trailer. We've got 12-volt systems taking care of all the light and the lighting. We've got speakers run. We've got cabling, telephone, computer wires, stereo wires, Xbox, every kind of component for stereo, audio, video that you can think of. Go ahead and put them through here and here because that's where we need them. Okay. So feet over to there, right? Quando uma restauração moderna em um trailer vintage está pronta, seu visual pode ser enganoso. These are 6-volt golf cart type batteries, and I have 4 of them that
charge enough electricity to run all the electrical in the trailer for 24 hours. In here are the controls for the inverter, solar panels, tank monitors. You know, these two solar panels provide enough power on a sunny day that I can operate all the lights I want all night long, plus watch a DVD if I'd like, listen to the stereo, and make ice. I've got an ice maker. Impressionante? Talvez. Com estilo? Certamente. Mas há alguns cujas exigências e poder aquisitivo requerem outra espécie de casa sobre rodas. Quando voltarmos, pegue carona em um trailer de $1 milhão.